Oi, bom dia. Estamos bem? Aqui mostrando um pouquinho da minha decoração junina, que eu gosto muito desse mês de junho. As comidas, as festas, as reuniões, gosto muito. E eu sempre gosto de mudar um pouco a casa nessas datas. Meus balões, tudo em chita, feito à mão. Minhas imagens, que são os santos desse mês de junho. Santo Antônio, dia 13. São João, que protege nossos animais, dia 24. São Pedro, que é a data que comemoramos aqui em casa, por causa do papai. Sempre nos reunimos no dia 29. Aqui é uma rede que ele tá montando, mas aqui já é uma outra história. Outro dia a gente fala sobre isso. Que isso, tá faltando as guloseimas. Mas isso já só no dia 29 que a gente se reúne. É muita comilança, muita comilança. Bom dia, gente, é isso. Só para dar um oi e mostrar um pouquinho do meu dia a dia. Beijo, saúde.